pode falar. Oi, meu nome é Renata Rosa. Hoje eu sou de São Paulo, no Brasil. Hoje eu fiz o passeio com o Josmar, um super guia que me ajudou bastante, me explicou muitas coisas sobre Machu Picchu. E foi muito legal, foi um dia lindo. Parabéns à agência por contratá-lo.